no seu. Se eu descobrir que tem gente na crocodilagem para ajudar o amiguinho que tá aqui dentro a passar também, aí você tá fora. Fala aí. No caso das viaturas. Se conseguir pegar a viatura, pode chegar e subir com ela? Por Ou favor, manda com mensagem pra certeza. alguém? Eu vou mandar Pode fechar a rua subir? pra gente deixar a escolta tranquila porque não vai vir ninguém. Agora, Aí. se você tiver Fechou. numa fuga, código 5, subir aqui, aí você tá Assim. de sacanagem, tá me entendendo? Não, pode pôr. Não. Rapaziada! Ô, chefinho, Oi. rapidinho. É um tipo de cada Ok, droga, tô né? aí. Exatamente. Tá, valeu. Desde que você já não esteja com essa droga aí no seu bolso. Ah, não tá comigo, não. A partir do Tem momento que problema. você pisou fora da favela, tá valendo. No meu relógio são uma e uma. Um, dois, três, já. Podem sair daqui, todo mundo. Eita, caralho. Calma aí, Porra, que galera! isso? Manda os Ninja, ninja. idiotas! Parece um Nossa. formigueiro, que Ninja. isso? Oi. Pô, Caralho. dá carona com aquela moto lá de novo. Rapaziada, nós aí pega os carros, helicóptero, Bora, fica vigiando rapaz! Eu vim a se tem alguém pé, na eu vim a crocodilagem. pé, eu vim a Olha pé. minha pressão Dá voltando, o teu, porra! minha pressão subindo, minha pressão subindo. Alguém tá Dá com essa ele? supervisionada Tinha aí, velho. Minha pressão subindo, meu Deus, meu Cara, Deus. que arrastão, Tá, hein? porra, E aí, achei que chefe, ia me o que você levar achou? junto. Mano, eu vou Você te esperou o falar. Que quê? 30 pessoas? Você esperou 30 pessoas, né? isso, Certeza, porque veio não um conseguiu milhão. todo mundo hoje, viu? Tem lenda ali que tá com fome, tem lenda com a mala na mão Olha os caras andando, ali velho. andando, Eu não os caras sei o que andando. que eu Teve uns espero 4 caras desse que cara. estavam com Dó, fome lá. mano. Tinha os Vai caras que ser tava só um doideira, fio de morrer. mano. Muita gente, cara, que Muita isso? gente, Meu muita gente, mano. Deus do céu! Olha, minha Muita pressão gente. subindo, Manda graças no a grupo Deus. aí que tem que trazer até a rotatória ali, viu? Vamos limpar o caminho Tá. pra quando ele chegar. Pera aí. Oi, Fechou, pai. Caia! Peraí, que porra é essa, cara? Que é isso aqui, cara? E aí, malandra? Mora o quê? Mano, como é que Já você trouxe a conseguiu essa bike aí já. bicicleta, velho? Eu vim com Segunda ela. pra você. Tem. Cara, você Ela tem que tava lá. sair da favela e Ai, arrumar uma mano, não é bicicleta, cara. possível, mano. Ô, Puta que Todinho, explica pariu. pra ele, mano. Cara, Eu vou meu lá, Deus, eu vou meu lá, Ledinho. tio. Cara, Até pior, ela. mano. Colete Olha laranja é aí. isso mesmo, pô. Olha, Ledinho. Essa cara já ia. Ô, roxinho, roxinho, Chegou, roxinho, roxinho. chegou. Pô, tu não sentiu nada, não, A mano? chave da Por minha quê? moto. Ah, tu viu o Ah, é Ledinho verdade, aí? mano. Tal, você Ah, é? pegou aí, É, inclusive já ele caiu ali pegou. atrás agora. Já pegou a mãe da Passou? filha dele. Aí, ó. Toma. Obrigado, Para, bichinho. mano. É nóis. Nós, tamo É junto. louco. Oh, é Quer nóis, jogar xadrez bichinho. lá? Será que o Deixa Ledinho abaixo. sabe dessas coisas? Depois a gente vai ter que contar pra ele, Aninho. Ledinho vai Ô, se chegar liga, aqui. chefe, se liga, Fala aí, se liga, fala aí. chefe. Mano, se liga, vai ter uma boa aí, mano, esse final de semana, tá Qual ligado? que é a boa? Mano, nós da Acabei de Brilhotel, ele tá pedir tendo... um lanche, o Tá cara é muito vendo? chegar Peraí, esse... o cara não cala a boca aqui, mano. É, mano, vamos arrumar um lugar melhor pra conversar É, também, né, chega aí. chefe? A Não, gente vai chefe. conversar no meio da rua, pô. A gente não é qualquer um, não. É mole, mano. Tem que ficar escutando isso Bora, desses caras, velho. Cara, tu vai gostar, velho. Olha o estilo que você tá, mano. Que merda é essa? É soldado Porra, do morro, é soldado sério do mesmo, morro. mano. Que Soldado do é isso, morro, mano? cuzão. É soldado, pô. Seu soldado, você tá debochando do seu É, soldado? Se quiser não, ficar não, não. debochando Pode do seu falar aí, soldado. fica à vontade aqui, Vamos viu, galera. conversar na frente aqui da casa da mulher. Pera aí, ô chefe. Oi. Eu tô num BO, eu vou ter que sair, entendeu? Vai lá, relaxa. Vou lá resolver o BO tá. e amanhã eu tô aí, tá bom? Fechou, valeu, vai lá, Didi. Vamos conversar aqui no cantinho, valeu. chefe. Fala aí. Tô no canto, Vem pô. aqui no cantinho. Então, chefe. Tá ligado o baile do muro, né? Aham. Então, a gente vai organizar um baile do muro. Mas já não vai tá ser tudo. qualquer um, né? É, Não vai ser já qualquer tá um. tudo pronto já. Vai ser coisa fina. Baile E do aí. muro. É. Conhece, né, o Baile do Muro? Conheço, conheço. E Mano, esse já Baile tá do tudo Muro, qual que é o alinhado. objetivo dele? Mano, se Curtir o liga. som. Curtir um som, tá ligado? Aham. Né? E Pancadaria não vai aí. estancar, não, né? Vai, né? Depende. Vai. Tá. E aí, tipo assim, no final, o grupo que for vencedor aí vai ter o nome cravado lá no muro do Baile do Muro. Caralho, e onde que é o Baile do Muro? Lá na perto da Lá praia? nos Bloods, lá nos Bloods. Bloods. E pra quando Na você quer praia. fazer isso aí? Mano, então, a gente queria ver com o senhor aí, tipo, sábado ou sexta aí, o que, que tu acha? Sexta, né? Tá Melhor. Não, Sexta. não, não. Pior que final de semana é meu aniversário, mano. Ah, é? É. Tá. Parabéns, então. Tamo Parabéns junto. já também. É. Vai Aí fazer a então. festa onde, meu chefe? Aqui na favela? Cara, eu tô pensando em fazer a festa na sexta, mano. O que que você acha do meu aniversário? Pode ser. Esse aqui na favela? É. A gente vai Qualquer decorar coisa então? a gente pode Homenagem fazer, ao senhor? tipo, a festa na sexta e o baile do muro no sábado. O que que você acha? Pode ser? Dá pra ser, dá pra ser. E aí vai, já tá tudo organizado já. Tá, perfeito. No sábado eu não garanto que eu vou ficar até tarde, né? Mas
Eu consigo ficar aí pra dar... Não, mas vai ser tarde, não vai ser tarde, vai ser umas 9h30, 10 aí. Tá, então perfeito. A gente vai alinhar com todos os grupos, então, porque tem que... Todos os grupos vão estar presentes aí, entendeu? Total. Então sábado, né? É, sábado, melhor. Tá. Você assina embaixo? Assina embaixo, assina embaixo. Precisa de papel ou não? Pega a prancheta, pega a prancheta ali. Claro que precisa, a gente não é bagunça. Então pega aqui, ó. Não, calma aí, mas tu vai... Já tem o contrato, amigão. Tem o contrato aqui, pai. Calma, amigão. É bagunça não, né? Qual horário que você vai aparecer? Cara, coloca aí pra eu aparecer às 9. Tá bom, e se você não aparecer às 9? Tem uma cláusula aqui. 1 milhão em cada conta. Posso ler a cláusula? Não, não, não. Sem cláusula, mano. Sem cláusula. Mas... Não tem dinheiro, não tem dinheiro. Não, não é dinheiro, não é dinheiro, mano. Não é dinheiro, é coisas leves. Caso o citado aqui no processo, Connor de Geras Scott, não acorde às... 9 horas da Cidade Alta, uhum. O mesmo aí vai ter que estar tá pegando os dois membros, né? Que o Todd, né? E tá... Pode ler aqui, o Todd? Eu vou ler as letras miúdas aqui pra ele. Lê as letras miúdas aí, só pra ele não se assustar, mano, né? Vai ter que levar lá no shopping e fazer o carrinho dos molequinhos. Não, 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 não. Que carrinho dos molequinhos? Não, e caso, vai, caso eu esteja aí 9 horas, o que vai acontecer? Aí eu vai curtir o bairro do muro, né, da melhor forma. Não, 9h30, então coloca nessa cláusula de contrato, 9h30, uma hora de atraso. Então, se você não tiver, vai fazer o carrinho lá na Altaliza, no shopping VIP. 10 minutos de atraso, pode adicionar. 9h30, 9h30 com 10 minutos de atraso, 9h40. Assina aqui, pai, assina aqui. Assina, volta. Volta. Cara, ainda essa plancheta aí, velho. Assina aqui. Tira uma foto, tadinho. Tira uma foto desse momento também. Pronto. Tira uma foto aí, mano. Tira uma foto. Ô, já vou lá ver o que eu quero pegar pra mim, hein, Todd. Cê é louco. Pronto. Dá um... Tem como fazer um joinha ali pra câmera? Não, não, só um tem joinha? Não, tem não. Só faz o joinha aqui, mano. É. Pra onde, pra onde? Ali, tá, desce ali, vai pra direita, onde tá todo mundo. Aqui, ó, já chegou a bike. Oi, bike, galera, onde é que é pra ir? Você trouxe o quê? Trouxe droga, muita droga. Então... Aqui fica ruim? Já Alô? Confirmaram isso aí com você? Tá me ouvindo? Não. Tô. Deixar aqui assim na frente. É, pode ser. Você tá pode com ser. As drogas? Tá ótimo. Mesmo? A qualquer deixa momento você vai mandar uma esticada. Tá bom, é nóis. Valeu, valeu. Pegou com as drogas aí? Consulta aí, Oninja. Que isso? O que aconteceu? A gente tem um negócio pra te mostrar. Ah. Faltando a droga nova, moça. Você chegou a comprar? Tá em nova? Aham. Por quê? Tá nova, tá nova, mas a nova? É, a nova. Sim, sim, eu lanço perfume. O quê? Tá, vem o galego, tá banido, quer fazer coisa aqui. Só porque o cara tá banido, quer fazer resenha. Eu falei com ele aqui, eu tô trabalhando, sai fora. E aí, como é que fica a situação? Aí é foda. Tava perdendo tempo, viu, moço? Aí é foda. Do é quê? Sério? O que que ela trouxe? Ela não trouxe a droga nova, ela só trouxe 4. Não, trouxe a quinta. Tem 5? Aproveita que você aqui chegou mais cedo e vai lá buscar a quinta, então. Deus é mais! Ela manda ela voltar, bicho. Mano, não tem quinta droga não, véi. Pode ficar aguardando sabia, vindo ali. De você, eu sabia. Pode aguardar ali, sério pode aguardar mesmo, ali. Mano, nossa, quatro drogas, é maconha. Eu lanço a maconha. Vou te dar aqui pra você experimentar todas. Tá, já. Coloca ela ali no quadro. Opa, chegou aqui as motos, motoqueiros. E duas já. Nossa, com isso aqui, mano. Vai lá, motoqueiro, vai lá, motoqueiro. Vai encostando. Fica do lado da tua conquista, hein. Do lado da tua conquista. É, fica do lado das coisas. É mais fácil deixar com ela as drogas, não? Passa as drogas pra ela. Dá menos aí, chefe, vou passar pra mano, ela depois. Mano, chegou aí e já manda subir pro campinho aqui, velho, pra não dar confusão. Já tem duas motos aqui. E aí, Biro? Preciso de alguém da gerência aqui em cima também pra me ajudar e anotando, nada. Como assim? Não é possível. Volta, cara, volta. Volta lá pra pegar a bicicleta. Você não tá conseguindo por quê, Biro? Tô. Pode ir lá, motoqueira. Eu tô muito nervoso. Miro, se acalma. Tem gente me ligando, eu posso atender? Não. Vocês desligaram já, mas tá tudo bem. Quem que era que tava ligando? Dependendo, eu atendo pra você. Se for alguém. Importante, né? Ô, Ninja. O que vem de você ficar conversando no meu vídeo? Você não desce lá pra ajudar a galera a organizar na Ô, amigo, na a gente tem 30 lá, pessoas aqui, mano. Com certeza deve ter alguém lá. Mano, deve ter um tanto de gente lá, hein, mano. Tem três motos aqui. Tá depois você deixou e falou, mas eu cheguei mano, primeiro, tá tendo mas o cara... Os moradores o aqui, maluco aqui que chegou de bicicleta, você mandou ele voltar. Puta que pariu, eu tinha ligado pra ele aqui. Tá vendo, né? Tá vendo. Não, mas quem mandou voltar foi tu também. Agora.
Oi, olha só, eu, Dedé e Sapeca tá num desafio mais novo aqui pro cara, beleza? Nós tá de águia dando tiro neles aqui pra disputar mais. Não, você tá de brincadeira, né, mano? Aí a oportunidade da vida do cara de vir aqui, vocês estão acabando, por que vocês estão dando tiro no pneu dele? É que é quase como, velho? Não, não é em todos, tá ligado? Ah. Tá louco, eu fiz uns três, hein? É, é alguns só. Alguns, suado. Né? Alguns. Esse, é, esse tipo cara tá aí desde cedo esperando a oportunidade. Cara. Pô, é mais desafio, entendeu? Vai que vem polícia, assim, sacou? Ah, aí o que acontece? Ele vai preso, é? Preso, perde a vaga? Aí ele rouba, a viatura, entendeu? Meu Deus do céu, mano. Mano, pelo amor de Deus, não estraga o sangue de ninguém, velho. Tá, não tô... Oh, é pra trás aqui, rapaziada. Tô estragando. Mano, o que que o Biro tá fazendo? Meu Deus! Ele trouxe o ônibus que tu pediu. Mano, tira aquele carro de americano ali, Todinho, do meio do caminho, pelo amor de Deus, antes que alguém pegue e fale que é dele. Eu vou tirar. Mano, nós estamos aqui em cima até agora, conseguimos arrecadar 3 motos de americano, uma mina cheia de droga. Ela tá trancada, chefe. Ela deve estar em outro lugar, chefe. Ô, chefe. O lugar ali tá lotado, mano. Aí, ô, ó, chef. Tá vendo? Isso que deu merda, mano. Porque a galera já tá aqui, mano. Aí, a bicicleta aí, ó. Já chegou aí, eu tô chegando com o bagulho de dezembro. Pode dar o salve, ou tá vindo? Vocês estão reunindo aonde? Porque eu achei que caralho, o cara chegou com o speed, que porra é essa? Mano, é a Lari. Já temos a speed, já temos a speed. Que isso? Fala aí. Pega ela, pega a speed e coloca ali na frente. Bom dia! Do outro lado, ó. Fica, a moto fica lá. Fica com sua moto em cima lá, lá do lado lá. Do lado deles lá. Ei, quatro. Olha o ski, olha o ski. Temos o jet ski, temos o jet ski. Bota um aí. Aí, linda, meu filho. Sobe mais, você tá lá, não fica no meio não. Uma bicicleta só, né? Uma bicicleta só, a outra já pode voltar. Pode voltar, já deu. Bicicleta não sobe mais, bicicleta não sobe mais. Beleza, beleza. Ó, já temos o jet ski, já temos a viatura, 4 motos, só falta uma. A bicicleta e a mina cheia de droga. A bicicleta já foi, né? Você é quantas bike? A bicicleta já foi. Caralho, a Larissa trouxe uma speed, mano. Ô, chefe, só fala pra mim de novo o que já foi pra... Tá, peraí, deixa eu te falar. É, só pra avisar que... É, uma bicicleta, um jet ski, né, o negócio de ski, 4 motos já foi, a droga... A moto mais lenta já foi aí, cara, a viatura já falei também, já falei o ski, já falei a droga, já falei a bicicleta, 4 motos, até agora é o que temos. Pera, então falta... É 2 ski, falta 1 ski ainda. Falta um ski, 5 carros. Uma bike, falta um. Tem, uma moto, um ski. Tem, uma um bike, ski, falta bike uma também? Não, a bike já foi. Bike já foi. Mano, tem a notícia triste. Eu vou avisar primeiro que já foi. Aquilo ali não é um ski, não é. Não, eu esqueci o nome daquilo ali, é Trenó. Qual que é o nome daquilo ali? Trenó é Trenó. Falta um sequestrado também. Falta. Trenó de neve. Eu tô mandando só o que já foi. Eu falei que já foram os carros, já foi a bike, já foi mais o que? Não, já acabou. Os carros já foi? Não, já, os carros estão ali. Aham, foi ali embaixo. Tá na feirinha, tá na feirinha. E quem que é o que trouxe? Será que não dá pra botar aquele carro? Ele pediu pra ele subir. Ali, ó, dá pra ele já deve ter subido já. Tá guiando ele. Vamos lá organizar os carros, Todinho. Organiza esse carro. Tá subindo pra trás já. Vocês vão me ajudando a organizar, por favor. É, não vai caber. Tira esse carro daqui. Não vai caber. Esse vermelho que tirar. O que é que mais. Pera. Na brisa, falta aí o sequestrado, falta também o. Não, eu tô avisando pra ele só o falta que já o ônibus. Foi, chefinho. O que já acabou, tipo, o que já zerou, tá ligado? Tá, rapaziada. Aquele carro ali não vai ter como tirar do meio, ele tá falando. Vou falar pra vocês o que falta, tá? Falta o carro do RC, falta um trenó, falta. Um ônibus. A Fágio. Falta a Fágio. Uma ó, tem um cara de bike subindo, a bike já eu tá só tô aqui. Mandando pra eles o que já acabou, tipo, o que já zerou, que aí eles ficam tentando pegar o que ainda tem. Eu já falei que já foram os carros, já foram as bikes, as motos já vieram 5, tem 4, faltou uma moto, ó, quinta, chegou agora, já foi. Acabou a moto? Acabou, aparentemente acabou. Fica do lado do pessoal ali, ó. As motos já estão, leva a moto. Tá trancado, nós vamos ele, já quando for finalizando tudo, já eu vou avisando que acabou, que eles sabem o que eles podem tentar pegar ainda. Tem 5 pessoas aí, que é o cara dos carros, viu? Os carros de americano. Tu avisou... Não, os dos carros... Tá lá. Os do carro parece que já chegou, Ninja, só que os caras não tá aqui, tá ligado? É que estão na rotatória. Tu avisou que a Fage já foi também? A Fage já foi? Ainda, pô. A Fage é não subiu ainda não. Ela não sobe. É só vir pela P2, mano. Eu trouxe o carro.
Trouxe o carro? Aham. Vai pra lá então, vai pra lá então. Já. Vocês são dos carros, né? Aham. Fica vocês cinco juntos, viu? Já. Pessoal dos carros, fica aqui, ó. Segura uma placa da Faja. Chegou. Segura uma placa. Vocês trouxeram o que, rapaziada? Do carro. Então vai, carros, vai. Do carro, americano. Do carro, vai pra lá. Fica junto lá. Beleza? Do lado lá, gente, que os caras tá com os produtos. São ó, vocês cinco, né? Geras. Do carro, né? Geras. Tem cinco do carro aí. De Geras. A gente pode falar que isso aqui é de Geras. Pode. Chegou mais um do esqui. Vai na estrada. Nossa, muita gente. Chega aí, Dedé. É o jeito, de Geras. É o jeito. Já foi a Maria. Tipo assim, mano. Fala aí, Albara, começa aí que eu te complemento. Ah, então, eu te liguei. Pera aí que eu vou começar, não tem nada a ver com isso, mas eu tô aqui porque me envolveram no meio. Tipo assim, eu tava ali dando tiro no pneu, né? Eu até te liguei pra falar e você falou pra não estragar o sonho da molecada. Ah. Pode começar, Dedé. Até aí, ok, né? A gente entendeu o recado. Mas o que que rolou? Tinha um cara aí que não tava muito bem, entendeu? Na boa índole. Aí, o que que tu falou que eu lembrei? Vamos ficar de olho em quem tá na má vontade, entendeu? Exato. E aí, o que que aconteceu? A gente pousou, perguntou, mano, vai, agiliza, cara, a gente quer te ajudar. E aí, o que que aconteceu? Vou te dizer, em alto e bom som, ele tentou comprar a vaga dele aí, entendeu? Ele me mandou 50 mil, só passou ele subir. Não é possível, passo ruim nele, né? Vocês não venderam a vaga, né? Então, ele tá não, aí. Não, a gente testou a índole dele primeiro, tá ligado? Não, passo ruim, tem uma faca aqui, vocês querem? Não, aí que tá, ô, Chef, ele vai ver que esse caminho não é o certo, entendeu? Aham. E aí, esse é o recado que a gente vai passar. Tá. Vamos passar o recado, Dedé. Perfeitão. Acabou. Tá. Guarda isso aí, não deixa ele ver não. Vai ser na frente da galera. Vai ser na frente da galera? Pô, paizão me roubou, paizão. Quem te roubou? Paizão me roubou o paizão da bicicleta, pô. Ia chegar aqui de boa. Já voltou. Paizão me roubou, mano. Quem te roubou? Quem te roubou, cara? Paizão da bicicleta. Pô, e agora quem? Vai lá apontar o dedo na cara dele. Vai lá, vamos lá falar com ele lá. Pô, paizão me roubou. O cara que tá correndo aqui, mano, Aí, paizão da bicicleta. Chefe, o pessoal da bicicleta já acabou? Porque só tô vendo esse cara aqui. Minha bicicleta tá lá. Roubou dentro da favela? Não mete louco. Vai dar de favela, vai dar de maluco. Mano, peguei minha bota. É, paizão. Ó, se quem tá ali embaixo, fica parado. Vai dentro do teu olho. E aí, paizão, vamos ver. Legal. Ó, peguei minha moto, tava lá embaixo. Vim na moral, peguei minha bike lá. Lá embaixo, na cada porra, na cada festa, e vou vir pra cá, mano, irmão. Viu até esse helicóptero. Não, pneu, irmão. Não, cara, não. Vai matar de boa, vai matar de boa. Pode ficar tranquilo aí, boa. Fica lá na rua, fica tranquilo. Fechou? Mas essa moto roxa aqui, né? Nossa, não. Faz aí, pô. Vai, a moto já foi. Trouxeram sequestrado. Trouxeram sequestrado ali. Sequestraram o cara, mas sequestrou de dois. E aí? Sequestrou de dois, cara. Eu voltei pra cara no pau. Tira a cara do pau. Tira a cara do pau. Qual é seu nome aí, lenda? Qual é seu nome? Andame. Andame. Como é que você foi sequestrado? Me conta. Pessoa sequestrada. Irmão, eu tava de cheburéque. Os caras me falaram: você quer uma caixa surpresa ou quer R$1.000? Falei: R$1.000. Falou: R$1.000 não tem. Mas eu tenho uma caixa surpresa, eles buscaram o chebureque, eu comecei a fazer uma rota de gasolina, acabou a gasolina do meu carro e não tinha como colocar a gasolina da rota. Aí eu tava pedindo ajuda pro mecânico e esses meriantes que me pegaram aqui me bateram. Me bateram de bastão. Bem na nuca. Tá perfeito. Fiquei despescoçado, irmão. Pode descer aí, você do capuz. Leva ele lá na porta. Solta ele. Quer que tire o capuz aqui? Deus benze. Caralho, os caras bolaram uma história boa, hein, velho? Foi. Eu tô ouvindo. Vamos ficar lá do lado lá, vocês dois. Fica com um pedaço de pau na mão, por favor, pra gente saber que vocês fizeram sequência. Parabéns aí, viu? Obrigado. Os caras bolaram uma história boa, parabéns, o cara me bateu. Parabéns, irmão. Fala, Clara. Não, se você for sequestrado, você vai morrer agora, né, mano? Já que você não conhece ele. Ou você quer falar pra gente a verdade? Eu não conheço, não. Não conhece? Então você vai morrer. Não. Eu não conheço, cara. Leva ele lá na porta da favela. Esse cachorrinho aqui é aquele que fica na praça? Não, não é nenhum cachorro, não. Leva ele embora, leva ele embora. Vai lá, leva ele embora. Que cachorro que espada? Aí, ó, você se fudeu, aí, ó. Toma morra. Vai, vai. É o do Bega? É o do Bega? Posso fazer, mano? Meu Deus. Dedé, preciso falar com você, vem aqui. Ô, parceiro. Oi. Mano,
Qual que é o pendente? Qual os pendentes ainda que falta aí? Ô, parceiro, falta um ali também. Mano, falta um carro roubado na favela da Elements, que é de palito que ninguém trouxe. Já botaram já, mano. Já botaram. Já botaram. Cadê? De colocar, não, aí. Botaram no grupo aí já. Botaram no grupo que já tem ou que falta? Acabaram de falar no grupo. Deixa eu ver aqui. Botaram aí carro do palito. Carro de palito é o que falta, pô. Ninguém trouxe não, mano. Carro de palito? Confia. É o carro da favela, da comunidade, pô. Então vamos atrás. Bora Babilônia, bora. O ônibus falta também, ô? Falta o ônibus, ninguém trouxe. Alguém trouxe o ônibus? Aí embaixo? A galera que tá trazendo repetir. Oi, chefe, estão perguntando no grupo se moto mano, já tá a conta. Ei, tem 6 motos aqui, inclusive. Qual foi a última moto que chegou? Pode dispensar, são só 5, mano. A rapaziada que tá chegando com coisa repetida embaixo, manda embora. A sexta tá contando pela faixa, né, chefe? A sexta moto tá contando a faixa, que não sobe o morro. E aqui, estão perguntando se moto da Altaliza conta como carro de Altaliza. Carro de Altaliza, moto não. Moto não? Tá. Tá na rotatória. Olha aí pra mim, por favor. Rapaziada, vocês que estão na porta, o cara veio com um bagulho repetido, manda ele devolver esse bagulho longe, não deixa na porta da favela aqui não. Pô, aquele cara é o cara que roubou minha moto, mano. Não é, o bullet também, falta o bullet. Não é essa peça. Só botaram ele ali, mano. Protocolo. Ah, então tá certo, as motos são 5 motos. Ó, rapaziada, as últimas coisas que faltam aparentemente: ônibus, bullet, carro da Elementos, o ônibus e acabou. Carro da Elementos? É. O RC já eu tá sabendo, pra o RC eles. Já tá sabendo. Ô, a moça trouxe um carro aqui que falou que é do Brian lá da favela do Porto. Só que, mano, não tem como comprar mais. Mas e aí, é favela do Porto. Não, ninguém pediu favela do Porto, ninguém pediu. Mas se for carro da Altaliza, tá valendo. Fala errado. Tá, qual que é o carro? Qual que é o carro? É tipo um Supra, mano, é um Jetta. Vê se é um Jetta preto, se for, ela conseguiu. É, o Jetta preto, é isso mesmo. Então pode mandar ela subir. O Jetta já trouxe carro da Altaliza. Tá. Tá, então o carro da Altaliza já tem o carro da Elements, tem as 5 motos, inclusive tem 6, não sei quem foi que liberou a última. O cara me chamou de Ô chefe, a moto roxa que tá ali tá contando como a Fage, porque ela não sobe o nosso morro, entendeu? Ah, perfeito. Bicicleta já tem, 2 trenó, a droga, a viatura, certo? Tá tudo ok? Tudo ok, falta só o bicho. Eu acho que o último vai ser o cara sequestrado, irmão. E acho que ninguém... Chegou? Caralho, isso aqui deu. Falta só o ônibus, só o busão. Falta o busão que aparentemente não passa, né? Alguém me confirma aí, o busão veio ou não? Não, não veio. O busão ainda não. Tá, então falta o busão só. Alguém chega perto da menina que trouxe a viatura e pergunta como que ela conseguiu essa viatura aí, mano. Alguém sabe se o bullet já veio? O bullet também não. Não trouxe bullet nem trouxe ônibus. E ele vai conseguir subir com o busão aqui não. Como é que vai fazer? O ônibus, se chegar aí na porta então, não precisa de subir com o ônibus, mano. Manda deixar aí na porta e só sobe pro cara. Tô aqui esperando ele aqui chegar. Pô, tem alguém com combo aí? Quem que é essa menina aqui chegando aqui? Foi, eu trouxe o carro de paleta. E aí, madame, o que você trouxe? Ei, eu não tô chegando, não. Já foi. Eu trouxe um carro de um membro da favela de Paleto. Só falta um. Ah, é você, perfeito. Pode ir ali, então. Vai atrás do bando. Você consegue pegar esse carro aí com ele ali? Vem aqui, pra falar com você. É, então. E com ele aonde? Deixa a menina que roubou o carro aí ficar com ele do lado. Só pra gente organizar aqui que trouxe o Pedro. Aqui, vem cá. É, o cara subiu aqui, ó. Ele subiu com a Fajo. Subiram com a Fajo? Opa, então aí tem outra parada, hein? É, então, cadê o cara que trouxe a faixa aqui? E aí, Amara? Um dos meninos ali que passou... Deixa eu baixar essa rádio. Ele é autista, sabe? E aí o Albara meio... Não sei se ajudou ele. Eu sei que ele meio que falou pra ele sequestrar ele. E ele pagou 50 mil, que aí o Albara ia dizer que ele passou. Uhum. Aí ele veio me dizer pra falar pra você, entendeu? Aí, tipo, eu não sei. É, o Albara, né? É, então... O Albara me contou isso também. É, então, tipo, ele trabalhava ali no Fresh, vendia energético e tudo. Ele comprou a vaga, então? Não, mas ele veio falar, porque ele já tava indo sequestrar uma pessoa, aí os meninos chegaram, atrapalharam ele e fizeram isso, entendeu? Aí meio que atrapalharam ele não conseguiu fazer, mas ele queria falar que fez isso, entendeu? Mas aí ele tipo, deu a ideia de comprar a vaga? Não, foi o Albara. Entendeu? Albara, chega aqui, mano, você sabe que Dedé. Pô, você escutou aí na rádio que colocou chefe, a deu merda. Aí? Peraí, mano. Explica o que aconteceu com o maluco aí, velho.
Ó, o da tipo, Fátima foi o seguinte. Ele deu a ideia de comprar a vaga ou vocês que deram a ideia foi pra ele? Foi o LC, o que ia sequestrar, que alguém falou aí que era pra ele pagar 50 mil. Que aí fingia que ele tinha feito um sequestro. Ah, esse aí já é outro, mano. O que eu tô sabendo é que o Dedé atropelou o cara de águia, tipo assim, jogou o águia em cima do cara lá, matou o cara. Meu aí Deus. Pegou, rilou o cara. Eu ajudei o cara, tá ligado? Que ele coisou e jogaram o cara no L. E falou, não, agora você vai pra lá. E pegou e soltou o cara aqui. E é o da Fajo, esse cara aí, né? E falaram que era o da Fajo, pra ele ser aí tem um LC, que é o... E os caras meteu o louco falando que não dava pra subir com a Fajo. E o cara da Fajo subiu ali, com a Fajo tá ali, ó. É, não, mas é isso, chefe. O cara tinha vindo com a Fajo antes e mandaram ele descer. Aí é zoado também, né? Não, zoado é um tanto de situação que eu não tô entendendo nada. Quem que trouxe a Fajo primeiro, então, mano? O cara que os caras matou. Não, não, não. O cara não tinha nada, Todd. Tava a pé, então por que falou que tipo o cara assim, tava porque o cara mataram o cara, eu fui lá ajudar o cara, tá ligado? Aí os caras falaram assim, agora que já matou mesmo, vamos pôr ele lá pra dentro. Agora eu... Não vai pôr pra dentro, não. Vocês vão assumir a bronca, então. Então, o da Fajo beleza, vocês estão chegando então. Aí, espera aí, deixa eu mandar o da Fajo pra então, lá. Então o da Fajo fica aí, fica em cima da Fajo. Não, mas ô chefe, tinha chegado um cara com a Fajo antes e foi mandado descer, tá ligado? Mas ele subiu com a Fajo? Subiu, então você é meu cara que subiu com a Fajo. Porque como a gente achou que ele já tinha pego a Fajo, a gente mandou ele descer, entendeu? Teve essa situação aí. Meu Deus, mãe. Teve a do menino também. Bota os dois meninos da Fajo um do lado do outro ali, então nós resolvemos com eles depois. Um é o de branco lá e o outro. Deixa eu falar com a pessoa. Nosso problema é que se eu falar no grupo assim, a pessoa que trouxe a Fajo a gente mandou descer. Ah, já tá aqui? Não. É o quê? É roubada mesmo? Sei lá, tentou descobrir, mas a gente não descobriu, mano. Não, foi um sequestro no taco, pô. Se isso não tem valor, não acabar. Não, ninja. Mas puxaram a placa. Ô, moço, onde você buscou esse carro aí? E deu de quem? Deixa eu ligar pra ele. Eu moro com ele. Deu de quem a placa? Peguei da garagem. É do meu amigo. Ah! Só que ele não sabe. É o Brian. Oh, ele não. Esse carro tava aqui dentro da favela? Deixa eu entender. Oi? Você foi lá dentro da favela deles buscar? Não. Peguei na garagem da minha casa. Calma aí. Não, então, não, então você não roubou, né, moça? Eu roubei, ele não faz ideia. Se ele souber, ele me mata. Moça, pois nós vamos te dar a notícia primeiro, porque vai dar tempo de você conseguir fazer esse corre até eu avisar o resto do pessoal. Mas eu já avisei o dono lá e ele deixou um carro na porta da comunidade pra ser roubado. E ninguém roubou ainda. E é um Jetta preto. Então, moça, a partir de agora já tá perdendo tempo. Exato. Rapaziada, o carro do RC ainda não foi roubado, é um Jetta preto na porta da comunidade. A moça aqui falou que buscou, mas é dela, na real, do amigo dela. Eu não vi no gás, viado. Ô, chefe, vamos conversar aqui, vem aqui. Fala aí. Ô, tem que dar uma investigada na Laricinha aí, por quê? Tá ligado? Porque ela chegou muito rápido com a viatura e antes ela era polícia e tal, entendeu? Faz essa pra mim, mano. Ajuda o Todinho a investigar a menina que trouxe a viatura aqui, como que ela trouxe, por favor. Ai, mano do céu. Vai lá, chefe. Ô, chefinho. Vai lá onde? Enfim, tem que conversar com a Larissa também, porque ela trouxe essa viatura. Tá então, o Todinho tá lá conversando com ela pra entender como é que ela tá sem da viatura. É, eu tava em dúvida se eu podia pegar, né? Porque eu ia trair meu amigo não ia saber. Aí eu liguei pra Didi e perguntei. Ela falou, dá seus corres, se vira. Eu não sabia que eu tinha que ir lá na favela pegar o carro, entendeu? Então, aí eu dei meus corres e peguei. É roubo na favela de Paleto. Só que acontece, eu não estragar sabia. Essa relação, você ainda pode pegar esse carro e fingir que nada aconteceu. A gente não vai ficar com ele. Eu posso devolver? Não. Vai. Só que assim, corre o tempo que a gente vai avisar no grupo que ainda não, não roubaram o carro. Os moleque vai pegar a placa da viatura ali, vai descobrir quem que é. Essa mina parece que avisa aí que falta o carro da recém. É, aquela mina ali namora o PX, é o gerente dela. Ela namora um cara lá dentro? Tá na rataria então, né? Ela tá na maldade. Hoje eu fui lá mais cedo, ela tava lá com o moleque. Aquela VTR ali de esse carro aí. A gente tá investigando isso aí. Então, procedência. Foi muito rápido, tá ligado? E uma speed já foi, ainda. Já foi, cara, já foi. Se eu tô falando que foi, é porque foi. Caralho, puta que pariu, não é possível, não. Que é, um? Que foi, pipu, menino? Como é que eu vou me descar aí, meu amigo? Já pipu. Mas é uma 45, né, também. É, pô. De onde que é esse carro aqui, cara? De onde que é esse carro aqui, cara? Esse carro aqui é, mano, carro, tá mano. Cara de ser... Ó, tem um negócio aqui dentro aqui, meu patrão. Tem uma taça de 5 aqui dentro. Ah, pula aí.
pula aí. Aí você chegou aqui agora depois de 20 minutos que o maluco já entregou o carro. Não, mas aqui é um drop pose, aqui é raríssimo, é um Mercedes S45, meu patrão. Bota respeito. Vem cá, Beirão, rapidão, vem cá, Beirão. Cara, mas é que tá, a gente pediu 20 coisas, nenhuma das 20 foi sobre carro de drop pool. Calai. É uma baliza, né? Calai. Mano, mas pô, esse carro...